Olá, tudo bem? Eu sou o Júnior Renda Direta e eu vou começar com uma dose de inspiração diária para te ajudar a viver uma vida de vitória e abundância. Acredite, Deus ele planejou uma vida dessa para você. E por favor, compartilhe esse vídeo, dê o seu like, é muito importante para mim. Eu hoje vou te contar um segredo, então já peço logo, olha para o lado esquerdo, olha para o lado direito, veja se não tem ninguém perto de você, porque agora eu vou te contar um segredo para você, tá? E já vou logo falando para você, você é mais incrível do que você pensa, sabia disso? Mais especial do que você imagina, e é por isso que você não pode aceitar esse tipo de pensamento em sua mente, fazendo você se esquecendo de quem você verdadeiramente é. Eu quero que você saiba do que nada que você passou e enfrentou alterou o seu destino e nem a sua essência. Sabe por que o inimigo ele joga demais? Ele é pesado, ele joga muito pesado demais. Ele é sujo, ele faz isso com os escolhidos. Mas como assim, Júnior? É escolhidos. Sim, escolhidos sim, você é um escolhido de Deus. Que isso, Júnior? Você bebeu? Você ficou maluco? Você tá doido, Júnior? Não! Eu tenho toda a certeza do mundo que você sim é um escolhido de Deus para ajudar a acabar com o egoísmo, com a falta de amor desse mundo. Você tem uma sensibilidade diferente do seu coração. Parece ser frágil, mas é o seu espírito. É muito forte, foi talhado na fé e no fogo de Deus. Criou com esse objetivo, que você fosse luz nesse mundo. O que você precisa fazer é parar de dar ouvido a opiniões dos outros, se aborrecer com algumas críticas de algumas pessoas, porque a sua missão é acabar com o mal, trabalhar forte para isso. E sei que você é capaz, entendeu? A sua inquietação não é uma coisa de alguém perdido, não. Mas de alguém de espírito muito evoluído. Você disse que tem necessidade de amor, você tem excesso de amor, e para também de ficar assim, procurando assim, resposta fora. Você te angustia né, com o futuro, mas porque você tem um poder, não de atrair, mas de criá-lo, e nem seus pensamentos, às vezes você se acha até em depressão por causa de um ponto negro em uma folha branca. Não! Você disse também que o seu coração não se emociona mais com nada. Então por quê? Você está assim, segurando essas lágrimas aí ó, no seu rosto, isso? Por quê? Por que enxuga esse choro, esse grito? Por que esconder isso que está dentro de você, essa angústia dentro de você? Hã? Não se preocupe, não se assuste. Esse nó na garganta não é um sinal de fraqueza, não, mas sim de despertar. A sua emoção são apenas que você ganhou sua consciência para a sua resiliência. Você realmente é Lenormand, é especial. Você realmente não é desse mundo, não. Apenas você está nele, e essa adonetência que está aí no seu peito, porque a sua metamorfose já acabou. Você já saiu do seu casulo, mas em vez de ouvir a voz de Deus falando vai voar, você ainda insiste em rastejar. Esse vídeo faça você se libertar de todas as mágoas psicológicas, todas as mágoas que existem na sua cabeça, dessas coisas que existem dentro da sua cabeça. É o que eu quero falar para você nesse vídeo. Eu tenho que me aproximar da câmera. Por quê? Que Deus te abençoe muito, tá? Nessa mensagem que eu passei para você. Que Deus te abençoe muito, que Deus te dê muita luz, paz. Compartilhe esse vídeo. Foi feito com o maior carinho. Um abraço e até o próximo vídeo.